saindo aí da cidade de Salta, 8:30 da manhã, iniciando aí o segundo dia da Bike Tour 15. Inicialmente vamos até a cidade de General Games, aí lá a gente vai pegar a Ruta Nacional 9 descendo o Chaco Andino, em direção à cidade de San Miguel de Tucumã, capital de outra província chamada Tucumã. Então é isso aí, Johnny. Bike Bike Tour total, ontem foi legal pra caramba. Muito visual, né, cara? É. Hoje vai ser outra borrachada. Beleza? Beleza. É nóis então. Bora. Um abraço. E aí, Jones, beleza? No momento então estamos aqui no trevo da cidade de General Games. Vamos descer a região do Chaco Subandino, né? É uma região do Chaco, porém alta, só que a gente vai descer. E eu vou usar então uma técnica que eu desenvolvi aí ao longo dos anos, uma técnica de tração reversa, cara. Coloco peso nas pernas para que a pedalada fique mais potente, entendeu? Ganho mais potência e o peso não me atrapalha. Os 4 quilos adicionais, no caso aqui é 2 quilos em cada perna, não me atrapalha em absoluto. A pedalada fica mais forte e mais potente. Então é hard bike tour total aqui na Argentina. Legal, irmão? Bora. Beleza, João. Um abraço, tá? Falou. Bora. Vemos na Ruta Nacional 9.